Fábio pra bola. Gol! André Luiz e Marcelinho têm feito gols de falta. O Marcelinho fez na última quarta-feira. Olha a bola batida! Gol do Corinthians! Marcelinho, número 7, aos 19 minutos do primeiro tempo. Olha o contra-ataque do Corinthians. Everton, jogou na frente. A chance do Corinthians de marcar o quarto gol. Vai o Everton pro Marcelinho. Gol do Corinthians. Marcelinho, número 7, aos 34 minutos. Chute agora, então o Corinthians vai se armar de novo. Chega o André, chega forte o André. Bota na frente, faz o cruzamento. Olha o gol. Camisa 200 de Marcelinho, estava tudo preparado, são 200 gols com a camisa do Corinthians. O quarto gol, passamos dos 18 minutos, vai Marcelinho, devagarzinho, bateu, gol! Marcelinho, o do Corinthians! Olha o André. Veio o Corinthians, belo passe para o Marcelinho, Carioca pintou, gol de empate na trave! Marcelinho Carioca empata o jogo do Morumbi! Para explodir o torcedor corintiano em todo o Brasil! Vamos ver, Ricardinho, Marcelinho, Marcelinho bateu, gol! Do Corinthians, 13 do segundo tempo, Marcelinho, ela bateu no travessão e caiu lá dentro. O Everton está na área e o Marcelinho chegando. É para o Everton. Recebeu, se arrumou, rolou, Marcelinho! Gol! Do Corinthians! Marcelinho! Mauro Galvão vem fazer a cobertura. De futebol profissional, o Mauro tem 3 anos a mais que o Everton de idade. Marcelinho arriscando a bomba, de fora, ouviu o desvio, gol! É do Corinthians! Marcelinho! Arriscando o chute de fora da grande área, houve o desvio que traiu o Darley.